Sonora Márcia Marinho, secretária municipal de políticas para as mulheres. Secretária, hoje é o momento de reabertura aqui das atividades. Eu gostaria que a senhora destacasse, todo mundo teve que mudar de hábito também, né? A artesã estava falando aqui que teve que vender pelo WhatsApp, mas vocês estão retomando aos poucos, é isso? É, a pandemia, ela mudou completamente a vida de todos os setores. Mas o que a gente vê é que a gente não pode se intimidar por conta dos obstáculos da pandemia. Então a gente fez inúmeras capacitações e o artesanato é um dos nossos focos, porque muitas mulheres nascem com esse dom de trabalhos manuais, enfim. O que nós queremos é profissionalizar estas mulheres através de cursos de capacitação, o que diz respeito à qualidade desse trabalho, ao empreendedorismo, para elas saberem como fazer o preço, né? Exato. Curso de precificação, a parte de orientação de estilista, combinando cores, materiais, para que o artesanato, ele fique um artesanato delicado, bonito, que possa nos representar em qualquer lugar. A gente vê o artesanato de Barreirinhas, de São Luís, o artesanato do Ceará, que são exportados. Por que não também? Verdade. A gente pensar, para isso a gente precisa plantar a semente e começar a trabalhar essas artesãs com qualificação e dando apoio. Essa loja do shopping aqui é uma maravilha, porque não só com as nossas mulheres que assistimos, com a ajuda das nossas colaboradoras, mas para outras artesãs que queiram participar também desse tipo de comércio. É o objetivo maior é isso, é empoderar as nossas mulheres, dando-lhes oportunidade de ter uma renda própria através da sua mão de obra, do seu serviço. Okay.